Franciele Vasconcelos, bem-vindo ao meu canal. Se você não conhece, se você chegou de paraquedas aqui, então bem-vindo ao meu canal. Esse é o blog Simplesmente Rosa e eu nem estou sujo. Tudo bom, querida? Era? Tonto! Tonto! Gente, tô muito animada, porque no mês de março teremos vídeo todos os dias. Gente, sério, meu coração tá até acelerado, porque é muita responsabilidade. Eu não sei se eu vou conseguir, mas eu prometo pra vocês que eu vou tentar, vou me esforçar pra que dê certo, pra que eu consiga, não é mesmo? Então, meu Deus do céu, que responsabilidade. Eu espero que vocês se inscrevam no meu canal, se você não é inscrito, pra gente chegar a 1 milhão de inscritos nesse canal. Porque eu acredito, você acredita? Eu acredito. Gente, o vídeo de hoje é uma novidade, é um quadro novo que eu vou lançar aqui no canal e eu espero que vocês gostem. Eu fiz uma enquete lá no meu story, se você não me segue, me siga, @franciele.vasconcelos. E eu fiz uma enquete lá no stories, vocês votaram que sim. Então, começaremos um quadro muito legal aqui no canal, que, tipo, eu gosto, não sei se vocês vão gostar, mas me contem aqui nos comentários se você gosta, que é um quadro sobre leituras. Quem é que gosta de ler, gente? Eu amo ler, sério, eu amo ler. E é uma coisa que eu não falo com vocês, porque, tipo, eu não achava que era um assunto que vocês tinham interesse e tal. Aí eu acabei falando sobre isso no stories e vocês demonstraram muito interesse. Na verdade, 100% das pessoas quis que eu falasse sobre isso. Então, cá estou, amor! Vamos começar. Primeiro, como vocês sabem, eu sou evangélica, então vou mostrar o livro da Bíblia que eu tô lendo. Eu gosto de ler na sequência, gente. Tipo, quando eu estou... Quando eu estou na igreja, antes de começar o culto, geralmente eu leio... se eu chego mais cedo, né? Aí eu leio em qualquer parte. Tipo, abro a Bíblia e leio ali aonde caiu, entendeu? Pra receber a palavra já ali na hora. Mas no meu dia a dia, todos os dias eu tenho meu momento de leitura. Tipo, eu acordo, sento aqui no closet, que é aqui onde eu leio. E aí eu vou fazer meu momento de leitura, minha rotina. E aí eu vou mostrar pra vocês todos os livros que eu leio. Primeiro livro que eu leio é a Bíblia. Eu leio essa Bíblia aqui, que não é a mesma Bíblia que eu levo pra igreja. Eu tenho uma Bíblia que eu levo pra igreja, uma outra Bíblia de estudo da mulher e essa daqui. Essa daqui, eu gosto bastante dela porque eu acho ela mais aprofundada. Então, eu tô lendo ela. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu tô lendo em Gênesis, porque eu comecei esse ano a ler a Bíblia de novo. Eu já li a Bíblia inteira uma vez, mas eu tô lendo de novo porque eu amo, gente. E cada leitura é tipo como se eu estivesse lendo pela primeira vez, sabe? Você consegue enxergar coisas que você não enxergou da outra vez que você leu. Vocês sabem, né? Vocês sabem. Mas então, eu tô lendo o capítulo 29, que é quando Jacó encontra a amada dele, gente. Jacó e Raquel. Quem ama? Eu. Então, eu tô nessa parte aqui, só pra situar vocês. Outro livro que eu leio de estudo, que eu comprei o ano passado, e eu, gente, eu amo, é meu xodó, meu bebê. Olha o meu baby. Que ele é um estudo do Antigo Testamento. Eu quero comprar do novo, quando eu leio o antigo todo. E os outros livros estão ali. São 5 livros. Eu tô no primeiro ainda, porque é um estudo super aprofundado. Gente, eu amo ler, tá? Por isso que tô gravando esse vídeo e tal. Mas, às vezes, vocês falam assim, gente, que menina louca. Mas, não sei se vocês vão se identificar. Enfim, né, esse é o primeiro vídeo desse quadro novo. Eu tô lendo, ó, eu já li tudo isso aqui, que não é muita coisa, né, na verdade. Ó, li isso. E eu tô no... ele é assim, ele é um estudo aprofundado da Bíblia, ele é um estudo de versículo por versículo. Então, tipo, ele vai falar sobre cada versículo da Bíblia, fazer um estudo sobre cada versículo. Eu vou começar agora o capítulo 3, o versículo 1, tá vendo? Eu tô aqui. Então, vai ter capítulo 3, versículo 1, um estudo. Capítulo 3, versículo 2, outro estudo, entendeu? Então, primeiro livro da Bíblia que eu leio, recapitulando, a Bíblia. Tô lendo em Gênesis. Segundo livro, tô lendo em Gênesis também, só que eu tô no capítulo 3, versículo 1. Que eu tô lendo, cada dia eu estudo um versículo, entendeu? Agora, vamos para os outros livros que eu estou lendo. Porque temos mais livros aqui, que eu leio, eu sou louca dos livros, gente. Ai, vocês vão achar muito maluco, eu tô com medo desse vídeo. Vocês vão falar, tipo, querida, faça um tratamento. Mas, enfim, é meu jeito, gente, eu gosto. Deixa eu ver, a iluminação tá boa, gente? Ai, parece que tá meio estourado. O outro livro que eu tô lendo é O Melhor Que Comprar Sapatos, que ele é um texto por dia, ó, por exemplo, de salto alto. Aí você lê essa página e essa página aqui. Aí aqui já é outro livro, entendeu? E aí todos os dias eu escrevo, ó,
mensagem sobre o que eu achei do texto do dia. Eu já tô no final, gente, olha aqui. Já tô no final, eu já li tudo isso. Ele é um livro de... Deixa eu ver, peraí, gente. Ele é um livro de 291 páginas. A Cristiane Cardoso que escreveu. Ele é muito bom. E já tô no final, então eu posso dizer, estou amando. Ele é muito bom mesmo. Ele fala como ser uma mulher cristã. Praticamente isso, entendeu? Em muito resumo, é isso que se fala o livro. Ele fala como se portar em várias situações da vida, em como superar problemas e, tipo... É um livro maravilhoso, eu amo esse livro e eu já tô terminando. E se vocês quiserem, me contem aqui nos comentários se você quer resenha desse livro aqui no canal, porque eu tô pensando em vir fazer resenha, além de mostrar. Enfim, esse vídeo é o quê? É o vídeo que eu estou lendo no mês de fevereiro, que hoje tá, tipo, final do mês. Hoje já é, tipo, finalzinho, deve ser 28 já de fevereiro. Então, esses livros que eu li no mês de fevereiro. Deve estar escrito aqui no título, né? Livros que estou lendo em fevereiro, ou março, porque eu ainda tô lendo, e isso que eu não sei, entendeu? Tô meio em dúvida se eu coloco março ou fevereiro, enfim, gente, meu Deus do céu, que loucura que tá esse vídeo, hein? Mas eu tô no final do livro, eu quero saber se vocês querem resenha dele, porque se vocês quiserem resenha dele, eu venho fazer resenha dele aqui no canal, porque em março teremos vídeo todos os dias, tô meio doida, mas ok. Aqui, outro livro, agora a gente já, tipo, paramos com os livros mais... seguindo a linha religiosa, e vamos para os livros normais, assim, digamos assim. Esse livro aqui que eu tô lendo, que é o Belo Desastre, que é de Gemini McGeary. Não sei se pronuncia assim, amor, mas é um livro muito bom, é um romance, eu amo ler romance. E se vocês quiserem, o pessoal lá do Instagram já quis, já vai ter resenha desse livro aqui no canal, eu tô no finalzinho do livro. E, gente, é muito bom. Vou contar pra vocês. Aguardem vídeo resenha deles. Dele específico. Vou fazer aqui no canal. Pode deixar. Um outro livro que eu tô lendo, na verdade, esses outros dois livros que eu tô lendo junto com meu esposo. Então, a gente lê, tipo, uma página por dia. Então, vai demorar pra eu terminar de ler. Porque acaba que a gente não lê todos os dias. É corrida, gente. Nossa vida é muito corrida. Mas eu tô lendo O Milagre da Manhã, que ele é maravilhoso, gente. Eu amo esse livro. Na verdade, eu tava terminando esse livro. Eu tava, tipo, na página cento e pouca já. E aí eu tava amando tanto que eu falei, amor, a gente tem que ler junto esse livro. Porque esse livro é muito maravilhoso. Eu não quero ler sozinha. Eu não quero que você leia sozinho. Vamos ler junto. Aí eu comecei desde o começo com ele. Então a gente tá agora na página 136 do livro. Ele é muito bom, gente. O Hal Elrod que escreveu. Ai, eu tô apaixonada. Na verdade, esse livro meio que viralizou, né? Todo mundo tava lendo e tal. E eu fiquei curiosa porque eu gosto muito desse assunto. E, na verdade... A pessoa tem um certo problema, porque eu detesto acordar cedo. Se vocês me seguem lá no Instagram, vocês sabem que eu acordo, tipo, de manhã no Stories. Hello, people. Falo desse jeito. Então, eu tô lendo pra me ajudar nisso, porque eu acho que quando a gente acorda cedo, a gente consegue produzir mais. Então, por esse motivo, eu tô lendo o livro e eu tô amando. É uma história de vida linda. Ai, sério. Com certeza vou fazer resenha deles aqui no canal, dele aqui no canal. Mas se vocês quiserem, falem também. Que vocês falassem, não quero resenha desse livro que já tá cheio na internet. Aí eu não faço, tá? E o último livro que eu tô lendo, que eu também tô lendo com meu esposo, é esse daqui, que é o Crença Inabalável. Que é a história de vida do Sandro Rodrigues, que ele é o fundador, né? Ele, junto com os pais deles, fundaram o grupo Hyundai. E eu amo a história de vida, de, tipo, empresários de sucesso, como que eles superaram as dificuldades, como que eles saíram do zero e hoje, sabe, tipo, lotam um estádio falando da empresa deles. Então é um livro que eu me interessei pelo assunto, então eu tô lendo Crença Inabalável, eu tô no comecinho, bem no comecinho, tô na página 61 ainda, então vou demorar muito pra terminar esse, tô lendo junto com meu esposo também. E é isso, gente, esses são os livros que eu li no mês de fevereiro e vou continuar lendo no mês de março, porque não terminei ainda, mas conforme eu for terminando, aí eu venho aqui falar pra vocês. Eu tô pensando em fazer o quê? Todo mês eu vim aqui mostrar os livros que eu tô lendo. Então... eu colocar livros que... Eu acho que eu vou colocar de título. Agora que eu tô decidindo. Ficando louca. Agora eu tô decidindo. Vou colocar livros que estou lendo em março. Porque a maioria dos livros eu não terminei. E aí eu venho contar pra vocês. Livro que estou lendo em abril, entendeu? Mês que vem. E aí eu leio, mostro os livros que eu estou lendo. E faço
uma resenha aqui pra vocês do livro que eu gostei. Por exemplo, esse que eu tô no final, amei, vou fazer resenha. Esse daqui eu posso até fazer uma resenha também pra vocês. Isso, entendeu, amor? Então é isso, gente. Acho que eu falei demais no vídeo de hoje. Ó, se você chegou até o final, meu amor, ó, um beijo pra você, porque... Gente, falei muito nesse vídeo, hein? E, gente, como a gente, não se esqueça de se inscrever aqui no canal. Se você não é inscrito, rumo a 1 milhão, porque eu acredito, amor! Você acredita? Eu acredito. Então, rumo a 1 milhão, se inscreve no canal. E não deixe de deixar seu comentário aqui abaixo, que é muito importante pra mim. Fala se você gosta de ler, se você... Fran, detesto ler. Escreve aí embaixo também. E se você gosta de ler, você escreve. E é isso, amores. Eu vou ir. E até amanhã, porque em março, vídeo todos os dias no canal às 18 horas. Tchau!